Olá pessoal, boa tarde, é o Nildo aqui da New Mecânica. Vou só dar uma dica para vocês. Bom, hoje aqui na oficina a gente pegou esse carro aqui, ó. É um Civic 2000 e eu acredito que seja de 2009, 2010. E aí o cliente estava reclamando de um barulho na correia. E aí pessoal, o que acontece? Ó, a correia tava desse jeito aqui, ó, no carro. A correia tava desse jeito, toda destroçada. Aí o que foi que aconteceu nessa situação aqui? Eu vou mostrar agora para vocês o que causou essa pane aqui. Bom, aqui não sei se dá para vocês verem aqui, ó. Aqui é o tensionador. Esse tensionador é porque eu já mandei o mecânico folgar ele. Ele criou uma folga aqui lateral. Quando ele criou essa folga lateral, o que acontece? A correia, a tendência da correia é cair. Então a correia soltou um pouquinho e aí a polia do compressor foi e torou. E aí ficou engatado aqui o pedaço da correia. E aí começou a fazer barulho. E com isso, o que ia acontecer futuramente no carro dela? A cliente e a correia ia quebrar e o carro ia parar no meio da rua. Porque sem essa correia, que é a correia Poliver, ela gera o alternador, o compressor e a bomba d'água. Então, sem o compressor, você pode rodar, mas sem a bomba d'água e o alternador, você vai parar o carro, porque vai parar de gerar e o carro vai aquecer. Tá bom, pessoal? Só mais uma dica aqui da New Mecânica. Valeu!